Salve guerreira e guerreiro ligados na Nense TV. Já deixa o like, se inscreve no canal e se liga no gol do Cauã Elias contra o Bahia. O moleque de Xerém tá voando. Após bela triangulação pela direita, o Arias foi muito inteligente ao segurar a bola e esperar a ultrapassagem do Samuel Xavier. O lateral recebeu na boa para levantar na cabeça do Cauã Elias e abrir o placar para o Fusão. Quarto dele no Brasileirão. E não esquece de deixar o like e se inscrever na Nense TV para mais.